Ô Paulo, deixa eu te falar, o trem aqui não tá ruim não. Nós estamos reunidos consumindo uma proteína bovina preparada de forma rústica, utilizando para o cozimento calvão vegetal de eucalipto e consumindo uma bebida à base de lúpulo, malte e cereais não maltados, popularmente conhecido como cerveja. E o Roberto dos teclados só assobiando.